Salve, salve, rapaziada do Integral TV. É isso aí, estamos aqui mais um dia na rotina. Hoje é sábado, dia 12, dia da viagem. A gente já está indo para Nova York. Então faltam apenas 7 semanas Faltam apenas 7 dias para o campeonato. É, a ansiedade começa a bater, ainda mais hoje no dia de viajar, né? Então hoje vai ser um dia um pouco diferente do que é normalmente. É, normalmente eu acordo, né, faço meu cardio de jejum, mas hoje eu tô acordando, vou fazer a primeira refeição e já tô indo pra academia treinar e faço o cardio logo em seguida. E aí depois a gente volta pra casa, tem algumas coisas ainda pra resolver, a mala pra terminar de arrumar, as refeições que eu tenho que terminar de fazer pra poder levar pra lá, enfim. É, o dia vai ser um pouco corrido hoje, vocês vão acompanhar tudo. Cara, tô feliz pra caramba, tô indo atrás de realizar mais um sonho. Nunca imaginei que com 24 anos eu estaria competindo lá no New York Pro, do lado do monte de cara aí. Saiu a lista, Matheus, coloca a lista aí pro pessoal ver. Saiu a lista e tem grandes nomes lá, vários caras que já participaram do Olympia. Então assim, pra mim, porra, tá sendo vai ser do caralho tá lá do lado dos caras. Essa que é a realidade, desculpa a palavra, mas é muito foda essa chance, né? Essa oportunidade de estar lá do lado dos melhores do mundo. E tô fazendo o meu melhor, quero chegar lá no meu melhor. Tenho certeza que tive uma evolução do ano passado para esse. E esse é meu objetivo, né? Sempre entrar melhor em cada competição, sempre evoluir, né? Busco evolução todos os dias. É por isso que eu vivo isso 24 horas do meu dia, faço por amor. E se Deus quiser vai dar tudo certo. Vamos lá, começar o dia aí. Fazer aqui um ovinho mexido, mingau de aveia. Hoje é dia de carbo baixo. Vocês acompanharam o último vídeo aí, foi um dia de carbo alto e ainda teve refeed. Depois daquele dia, 4 dias eu fiquei carbo baixo depois daquele dia, e depois no quinto dia eu fiz outro dia daquele. Então eu fiz outro dia com muito arroz, muita batata, muffin pré-treino, hambúrguer no pós-treino. E o resultado foi muito bom. Então assim, creio que o Chris já meio que está testando como que vai ser o meu carb up. E como teve um resultado muito bom, eu já sei mais ou menos que vai ser essa estratégia utilizada, né? Aí só vamos ter que manusear o sal, vamos ter que manusear a água, enfim. Mas vocês vão acompanhar tudo, vamos ficar sabendo, vocês vão ficar sabendo aí como que é a finalização, né, de um atleta profissional, ainda mais sendo instruído por um treinador americano, né? Eu vou conhecer a finalização dele, vocês vão conhecer junto comigo. E é isso aí, espero que dê certo, vamos lá. Aqui uma dosezinha, um scoop só de Isox, só pra dar um gostinho. Bom, isso é a maior tristeza de um bodybuilder. Mas tem mais aqui, rapaz. Vamos tomar aqui então uma cafeinazinha, termogênico, Oxidrol, simplesmente 420 mg por cápsula. Esse bagulho é pesado, hein? E também L-carnitina, aqui uma porçãozinha. Cafeína, termogênico, L-carnitina também ajuda na queima de gordura. É muito bom, gosto bastante de usá-la, uso durante meu dia todo. E é isso aí. Bom, galera, vou preparar meu shake pós-treino aqui. Carlão, mano, vou falar um bagulho pra você, cara. Tá na hora de você mudar esse scoopzinho aqui, mano. Que é darkness, velho. Tem 10 scoops desse. Aí. 10 scoops de 5 gramas, Carlão. Pô, complicado, viu, cara? Bom, galera, glutamina, creatina,
pessoas vão se assustar vendo vocês assistindo creatina. É, não se assustem, pessoal. A gente tem um pouquinho de massa muscular suficiente pra utilizá-la. Não vai dar nem tempo do meu rim criar pedra. Como dizem por aí, né? É tudo pro músculo. Nossa, esse sabor aqui é muito foda. E aí eu experimentei ele essa semana. E cara, puta que pariu. Bom, coqueteleirinha aqui da GSN, parceira aí da Integral. Quem quiser comprar Integral Médica com preço sensacional, entra lá no site da GSN, que tem a linha completa da Integral. E ainda eu vou falar para o Evandrão soltar uma promoção lá para vocês, tá bom? Então, entra lá e confere. Tamo junto, vamos pro treino. Tchau, Bel. Tchau, Clink. Tchau. Dá essa patinha aqui. Isso. Ai, papai. Ai, papai. Não tem, papai. Fica monstrão. Fica monstrão pra me defender, papai. Ela é muito amorosa, velho. Bom, rapaziada, tamo indo lá pra academia agora. É o último treino aqui no Brasil. Quem me acompanha sabe que essas últimas semanas quem tá me ajudando a treinar é meu irmão, o Vitor. É um irmão meu de consideração lá de Marília, que agora tá morando aqui em São Paulo. E ele é um cara que tá desde o início comigo, desde quando eu não era nada, tipo assim, que eu só tinha um sonho de competir. Ele tava comigo, sempre acreditando, sempre me dando força. É, a gente trabalhava na mesma loja junto lá em Marília, na loja de suplemento. E ele tava todos os dias comigo, sempre me ajudando, sempre me motivando, ajudando também financeiramente. Eu lembro na época, a gente passava vários perrengues, mas ele tava sempre comigo do meu lado, sempre me dando suporte. E hoje tá morando aqui em São Paulo. E faz 3 semanas aí que a gente tá treinando junto. É muito bom pra mim, porque eu tenho uma conexão muito grande com ele. Ele é um menino que eu, porra, amo ele como se fosse da minha família mesmo. Pra mim ele é família. E a gente tem uma conexão muito boa pra treinar. Ele me ajuda bastante, sempre me ajudou nos treinos, né? Ele, o Rafa. Então agora com ele aqui, pra mim tá sendo bom pra caramba, porque é alguém que eu confio, que me ajuda a treinar do jeito que precisa, sem frescura, sem nada, me motiva, a gente troca bastante ideia, enfim. É um cara que tá do meu lado aí, eu tenho certeza que vai estar por muitos e muitos anos até o fim. Isso aí favorece, né, na hora do treino. Você tá com alguém que você confia, alguém que te motiva. E essas últimas semanas aí, os treinos estão rendendo bastante. E vamos lá para vocês conhecerem. É sensacional. Bora! Cansado. E aí? Boa, tranquilidade. Como sempre, atrasado, né? Marcou às 9, chega 9:30, sempre. Acostumado já. Que a gente tem a senha da academia fim de semana. Pessoal, a gente fez panturrilha ali, 2 exercícios,
Agora vamos fazer braço completo, tríceps, bíceps e um pouquinho de abdômen no final. Hoje o treino vai ser, vamos tentar puxar e fazer ele um pouco mais rápido para poder resolver todas as outras coisas que a gente tem que resolver lá, tranquilo. Aprendendo sempre, né? Bom demais acompanhar o Rafa agora, essa reta final ainda. Ajuda muito, tentando ajudar ele um pouco, né? Pra chegar no tão sonhado Olímpia. Acho que dá esse ano, o que vocês acham? Fazer um drop aqui agora, na última. Mais. Bora. Vem. Isso aí. Estica, bora. Já era. Já, mas é Darkness, caralho. Ah.
Mais. Mais. Vamos. É isso que tinha que ter na faculdade para ensinar anatomia. Aqui que você aprende anatomia. Não aqueles mortos peludos que saca inchado. Não, não. Parece um açougue. Chega lá no açougue. Tinha ano passado eu não tava treinando assim, não? Na última semana. A Cá sempre falava que o Rafa, às vezes, quando eles discutiam, deixava um pouco a desejar no treino. De deixar de treinar um pouco mais pesado. E agora a gente tá indo em busca disso. Correndo atrás. Bora. Contrai. Ei. Tá sozinho. Bora. Vamos, tá sozinho. Contrai, bora. Sozinho, mano. Vamos. Mais. Bora. Vamos. Tô ligado. Mas é uma coisa que dá pra melhorar. Às vezes é. Mas é foda, é um bagulho que você não pode deixar nenhum problema tomar conta da sua cabeça quando você estiver no treino. Porque você não vai render 100%. E o risco de lesão é muito grande. Ainda mais trabalhando em carga tão alta assim. Exatamente. A cabeça chegar, na hora que você for fazer exercício, esquece tudo. A cabeça só ali. Quando você vem com algum problema, alguma coisa pra dentro da academia. A pior parte pra mim é tipo, depois das 5, 6 horas, mano. Que principalmente nos dias de carbo baixo, que você já fez cardio, já treinou. O corpo tá pedindo e você não pode mandar. Falta muito ainda, mas porra. Olha aqui esse cabeça desse jeito. Você é direito, porra nenhuma. Uma semana antes do campeonato, o Rafa tá obeso. Tá cego, bora. Pede, tio. Aí, alonga tudo. Mais.
Show force, mano. Vamos. 6. Vai mais. Bora. Me dá uma camiseta dessa, hein? Tá me prometendo faz um mês. Era só pegar no guarda-roupa. Demorou, hein? A preguiça. Preguiça de pegar no guarda-roupa. 7, 8, mais 9, 10. Mais, show, vamos. Vai mais, força aí. Esquece, vai, bora. Mais. Eu ajudo aqui, segura. Segura. Isso, mano, vai mais. Mais. Quanto tá de peso agora? Já uns 114, mais ou menos. Aliado. Mais ou menos. Perdeu uns 5 quilos ainda. Eu acho que uns 5 quilos desce. Não, na depressão. Tira na água, tudo, aí depois carba, né? Mano, se subir com 110. 110. Mas seco, seco, seco. Estou ricado, tô feliz. 12, 13. Tipo assim, se for pra ser 12, 13. Não tão seco, eu prefiro subir mesmo. Ah, mano, mas. Peso é um bagulho tipo assim. Não é importante. Tipo, lógico, é importante, né? Não dá pra subir do lado dos caras com 90 quilos. Agora. O bagulho é condição, velho. Chega na condição mesmo, extremamente seco. Colado. Bora. Segura. Segura, vamos. Ajuda a subir mais. Bora. Caralho. Aê, segura, vai. Ai. Nossa, mano, o bagulho. Puxa.
que ele não tá falando muito. Tá quieto? Cansado, né? Pouco carbo. Ajustes finais já, faltando 8 dias. Chegando a hora, é muito difícil conviver com o Rafa, viu? Vocês acham que é fácil? Eu e a Karen sofre mais ainda. Mas é bem difícil, mas fazer o quê, né? Ossos do ofício. Obrigado, é nóis. Vai com Deus. Amém. Vai com a cabeça de bater de frente com os caras. Não, você tem potencial, você trabalhou pra isso, tá? Você tem muito potencial, você tá ligado que tá todo mundo torcendo por você. Chega lá e não é pra se intimidar com os caras, não, tá? Não, pra bater de frente. Chega aqui. Exatamente, igual a gente conversa todos os dias. É. Tá bom? Muito Rafael, esse é um papo. Te amo. Nós também, irmão. Obrigado. Bora. Bom, galera, chegamos do treino aqui. Tomei meu shake pós-treino. Passei ali no banco, resolvi algumas coisinhas que tinha pra resolver. Agora eu tô fazendo a refeição aqui. Tem 250 gramas de frango e 4 bolachinhas de arroz aqui. Esse é o carbo que eu vou comer hoje, tá? Foi aquela aveia antes do treino e essa bolachinha de arroz agora. Depois é só proteína, legumes. Deu tela azul. Gordura é só do alimento, né? Bom, enfim, vou fazer essa refeição. Nossa, tô bem cansado agora depois desse treino. Realmente me deu uma baqueada. Vou ver se eu consigo descansar uma meia horinha aqui e começar a arrumar, né, o resto das coisas, as refeições pra levar. A mala, falta só colocar o restinho de suplemento que tem ali e já era. Depois fazer um cardio ainda antes de ir para o aeroporto. E aí é só chegar no avião e dormir e acordar em Nova York. Rafa vai viajar, vai estragar as comidas, então peguei um pouquinho de aveia só. 92 quilos de aveia. Peguei um pouquinho de aveia, né, que vai estragar. Vamos ver o que vai sobrar aí, mano. Filé mignon. É. Salmãozinho. Tem uma chinela aí. Ué, mas eu comecei ontem minha preparação. Eu só sei assim, ó, vocês foram comer na despedida, não sei o que, na recarga, não sei o que, tudo. Na despedida, tem recaída, tem tudo. A Júlia falou que ela, fala, opa. Que não, falta motivo pra comer. Não, demorou. Come na recarga, come na despedida, come. Coisa, né? Tipo,
ou tinha que ter comido ou ontem ou hoje. Tá bom, demorou. Falou, aí... Tá bom. Aí eu passo 2 dias sem carboidrato. Valeu, um abraço. Mas não por conta disso, né? Bom, rapaziada, vocês acompanharam aí, finalizei todas as refeições, tá pronto, mala pronta, tudo no jeito, só a Karen que tá atrasada pra variar. Karen! Karen! Vamos! Estamos aqui com a presença do Giga, Ângela, Wander, todos aqui dando uma... trazendo uma energia boa pra gente lá pra Nova York. A Ângela também vai viajar, né, Ângela? Já, segunda-feira também, embarco para a África. E esse final de semana, né? Os dois competindo no sábado. Vai ser um grande final de semana. Vai ser tenso. É isso aí, galera. Vamos lá para o aeroporto. Chegando lá em Nova York, a gente também vai captar a imagem para vocês. Então vocês vão saber de tudo aí da finalização, como eu disse, né? É uma finalização nova. Então tenho certeza que a gente vai trazer algum conhecimento novo para vocês com essa finalização do Cris Aceto. E vamos ver o resultado final, né? Vamos trabalhar aí mais essa semana. Falta pouco... A grande parte, a parte mais difícil da preparação já foi feita. Então agora é simplesmente ficar tranquilo, não ter estresse nenhum. Eu acho que tudo vai ser como planejado, né? Já tá com a casa alugada, tudo certinho lá. Então já tô levando refeições a mais, que é pra gente chegar e ter um espaço de descanso, né? Até poder ir no mercado. Então é isso aí, espero que dê tudo certo, que Deus abençoe mais essa batalha. Vamos aí em busca de mais um sonho. Tamo junto. O Rafa... já fez o que tinha que ser feito, como sempre, 100%, um cara que não erra. Como eu já disse, ele tá muito melhor esse ano do que ano passado, tá mais volumoso, né? Tá mais denso, mais bonito, cortou até o cabelo para viajar. Cortou o cabelo. Certeza que esse ano vai apresentar aí um shape novo, uma atitude no palco renovada, né, Rafa? Estamos cobrando dele aqui e certeza que vai ser um show aí e vamos torcer aí pro Brasil. O Rafa é Brasil lá no New York Pro. Ah, o Rafa, sem palavras, né? Atleta 24 horas aí, então, pô, feliz da vida que ele tá no... Estamos no mesmo time, veio para agregar muito e com certeza vai representar muito bem o Integral Team e todo o nosso Brasil aí. Ah, então, hoje eu vou ter um momento prazeroso da preparação aí, que é uma refeição livre, né? Que a gente espera muito para esse momento, mas só pode quem faz tudo certinho. E as malas ainda não estão prontas, como uma boa brasileira deixa tudo para a última hora. Ah, galera, e vocês vão acompanhar também essa rotina aí de mala, de refeição, de último treino. É isso aí. Bela, deseja boa sorte pro papai. Mano, vai dar tudo certo, mano. Tá? Vou estar torcendo aqui, vocês sabem. Boa sorte, boa viagem. Arrebenta lá. Tudo bom pra vocês lá. Tem negócio de telefone aí. Tchau, gente. Tchau, tchau. Tem que comer. É isso então, rapaziada. A gente vai ficando por aqui. Vamos embarcar agora para Nova York. Chegando lá, a gente vai começar a gravar tudo para vocês. Então é isso aí. Muito obrigado por acompanhar até agora. Valeu. Vamos lá, rumo a Nova York. Tamo junto. Tem que me despedir dele também, né? Tamo junto. Boa noite.